Olá, pessoal. Sejam todos bem-vindos a mais um TPC de Matemática aqui pela Diretoria de Ensino da região de Mauá. Sou a PCNP Cristiane e vamos lá, Silva, começar? Vamos sim, tudo bem, pessoal? Vamos a mais um ATPC. Nosso tema de hoje é álgebra. Vamos lá, Cris? Vamos lá. Nossa pauta. Então, hoje nós teremos a devolutiva, né, da TPC do dia 27 do 5. Depois, vamos falar um pouquinho sobre os pensamentos algébricos. Teremos uma linha formativa, né, com esses pensamentos algébricos. E também trabalharemos a álgebra na prática. E, para finalizar o nosso dia, teremos a divulgação com a equipe aqui da Diretoria de Ensino de Mauá sobre a Feira de Ciências, né, a FECESP. Certo, Silvia? Então vamos para a devolutiva. A devolutiva, então, queremos novamente agradecer vocês, né, os professores que nos ajudaram aqui, estão sempre contribuindo para nossa com a nossa formação, né? Então, a nossa avaliação foi 65,9% acharam ótimas a nossa participação, a nossa formação da última semana. E 32,2% boas. Então, nós temos aqui algumas dessas devolutivas. Então, os professores pediram aqui para falar um pouquinho sobre o diário de classe online. Né, Silvia, a gente vai colocar para vocês numa descrição do vídeo alguns tutoriais que o nosso PCNP de tecnologia, o Renan, ele fez. Né, já disponibilizou aí para a rede, mas a gente vai disponibilizar para vocês. Vamos também colocar essas devolutivas, esses tutoriais também no grupo do WhatsApp, tá bom? A formação foi muito enriquecedora, ainda não conheci algum dos aplicativos mostrados e já quero utilizá-los em sala de aula. Isso mesmo, professora, é muito bacana, você vai gostar bastante desses aplicativos, né? Esses aplicativos, eles ajudam bastante. Uma outra que pediu mais atividades práticas, né, para trabalharmos no ensino remoto. Nos ensinar a usar as ferramentas tecnológicas como o Padlet e o Kahoot. Então, nós teremos aqui algumas atividades hoje na prática com outras ferramentas e a gente vai demonstrando aqui para vocês, tá bom? Uma outra professora pediu prática sem o uso de tecnologias. Professora, a gente já vem trazendo para vocês, né, estamos buscando trazer as duas faces, né? Porque a gente não sabe assim que voltar, vocês também poderão utilizar. Né, a mesma ferramenta, aliás, o mesmo tema, de forma tanto sem tecnologia quanto com a tecnologia. Inclusive, hoje nós teremos uma prática, né, teremos hoje uma prática nesse formato. Então, ferramentas tecnológicas, a gente vem apresentando praticamente em todos os nossos ATPCs. Como foi abordado práticas alternativas de aprendizagem, queria sugerir a utilização do software Microsoft Excel, pois é uma das ferramentas mais usadas no dia a dia em diversas situações. Muito bem, professor, iremos entrar em contato com o senhor, inclusive, e quem sabe, né, nas próximas o senhor participe conosco, mostrando, né, o Excel. Também acho muito importante. E a gente utiliza realmente sempre, né, para vários formatos aí. Agora temos aqui as devolutivas que nós recebemos de vocês das boas práticas. Então, uma delas, né, que o professor colocou, que é procure envolver os alunos para o bom desenvolvimento da disciplina. Embora seja não seja uma tarefa muito fácil, né, a gente sabe disso. Mas aos poucos temos resultados positivos. Concordo, professor, a gente está, né, trilhando um caminho e aos pouquinhos a gente vai trazendo esses alunos para nós, né, engajando eles. Uma outra aqui não é exatamente um trabalho em grupo, mas já dividi um exercício entre os alunos que estavam participando da aula e cada um foi fazendo e explicando como chegou no resultado. Também uma forma, né, uma prática bem bacana e que também traz resultados. Eu acredito que até nesse formato dá para a gente trabalhar em grupos, né? Falar, olha, um aluno com outro, a gente divide ali na hora da aula e pede para que eles trabalhem, né, em grupo ali entre eles. Uma outra prática que apareceu foi sempre que possível, compartilho com os meus alunos os conteúdos estudados através de jogos online.
faço com eles em aula e depois disponibilizo o link para treinarem mais. Muito boa, né? Essa prática é muito bacana, professor, porque estimula eles a jogarem, não jogarem outros jogos, e sim um jogo que tenha, já vai treinando, né, aquela habilidade que o senhor colocou nessa aula. E uma outra também, aqui outras práticas, eu vou demonstrar aqui, mostrar para vocês os Padlets que a gente indicou para vocês, postamos, né, na aula, no TPC passado, já temos aqui várias contribuições, quero agradecer a todos os professores que aqui estão contribuindo, né, para o nosso mural. Então, esse aqui é dos anos finais, então nós temos vários aqui, vários professores, ó, a Marta Mourão. É que aqui ainda não tem, o pessoal não colocou o nome, né? Nem todos colocaram o nome. Eu peço para que vocês coloquem, que a gente vai divulgando o trabalho de vocês aqui, tá bom? É a professora Denise, do Francisco Prisco. Então, tem vários professores aqui colocando, contribuindo. A professora Fabiane, né, do Itacema. Então, gostaria que vocês continuassem contribuindo aqui para o nosso mural. E aos pouquinhos vamos trazendo vocês aqui também para falar um pouquinho dessas práticas, tá? Tem uma outra, tem o do ensino médio também, que o pessoal colocou aqui, que eu postar para vocês. É aqui a professora Fabiana, né? Colocou, professor Welton. Tem uns aqui muito lindos, eu achei assim fantástico, assim, né? A Marta Mourão novamente contribuindo conosco aqui. Professora Fabiana, né, falando sobre o GeoGebra. Isso é legal porque a gente vai vendo que, compartilhando que o outro. Compartilhando aqui no nosso mural, os outros também vão podendo ver o que está sendo feito e tendo outras ideias, né? É muito bacana aqui. Vamos lá, Silvia, acho que agora passar a palavra um pouquinho para você falar aí. Ah, vamos sim, Cris. Nós vamos então começar a falar sobre o pensamento algébrico, né? Então temos que a matemática, seja como uma linguagem, ciência, instrumento ou ferramenta, contribui para desenvolver no estudante o senso crítico e autonomia, tornando um cidadão capaz de ler, interpretar e interagir no mundo atual. Então, como que a gente vai utilizar aí essa questão do pensamento algébrico, né? Porque ensinar matemática tem sido um grande desafio, né? E esse desafio foi ampliado pelos novos aplicativos de resolução de exercícios que nós temos por aí, que superam de longe a antiga calculadora, né? Tem mais recursos, tem aplicativos que resolvem até equações para os alunos, né? Mas de onde nós vamos tirar aí força, né, para lutar contra ou a favor da tecnologia? O que que a gente pode fazer? Em busca de resposta, eu encontrei um artigo que faz a gente pensar no papel da matemática nesse desenvolvimento, né? O artigo chama-se justamente que o papel da matemática na formação integral do aluno. Ele consta lá nas nossas referências. E diz assim: a origem dos conteúdos matemáticos são tão antigas quanto a própria cultura. As motivações para a construção desses conceitos foram problemas ligados, por exemplo, ao comércio, à agricultura, às construções de grande porte, ou observações e registros sobre corpos celestes, o que acarretou o desenvolvimento da ciência e tecnologia, constituindo, portanto, a cultura das respectivas épocas e sociedades. A matemática é um dos pilares da civilização. O método do matemático é essencialmente dedutivo, em contraste com o método intuitivo das ciências experimentais. É ele quem permite o tratamento de noções abstratas, a renúncia de pensamentos inúteis e a economia de operações mentais. É quem dá o caráter de segurança às ciências exatas, que sem ela não poderíamos obter. Por isso, a matemática é indispensável em todos os setores da vida. Então, a gente vai pensar aqui que o papel da matemática, ele está muito além do calcular, né? Ele está envolvendo aí a questão do pensamento. Pode passar, Cris. Em um outro material, né, as autoras Pontes Branco e Matos, no trabalho Álgebra do Ensino Básico,
escreve que aprender álgebra implica ser capaz de pensar algebricamente numa diversidade de situações, envolvendo relações, regularidades, variação e modelação. Resumir a atividade algébrica à manipulação simbólica equivale a reduzir a riqueza da álgebra a apenas uma das suas facetas. Podemos dizer que o pensamento algébrico inclui três vertentes: representar, raciocinar e resolver problemas. No quadro apresentado no slide, temos que a primeira vertente, representar, diz respeito à capacidade do aluno usar diferentes sistemas de representação, nomeadamente sistemas cujos caracteres primitivos têm uma natureza simbólica. Na segunda vertente, raciocinar, tanto dedutiva como intuitivamente, assume especial importância o relacionar, em particular, analisando propriedades de certos objetos matemáticos. E o generalizar, estabelecendo relações válidas para uma certa classe de objetos. Tal como nos outros campos da matemática, um aspecto importante do raciocínio algébrico é o de deduzir. E, finalmente, na terceira vertente, resolver problemas, que inclui modelar situações, que é tratar-se de uma representação diversa de objetos algébricos para interpretar e resolver problemas matemáticos de outros domínios, que aqui envolve a questão das contextualizações. Cris, você quer fazer alguma colocação? Opa, estava fechado meu áudio aqui, desculpa. Não, ótimo, assim, concordo, né, com tudo que você falou, Silvia, inclusive é lembrar que a gente tem essa parte de representar, de raciocinar, de resolver problemas e modelar principalmente situações, essa parte de modelar situações, né, a gente precisa mostrar modelos para que os alunos consigam construir esse pensamento algébrico, que é muito complicado, né, na hora de ensinar. A gente sabe que aprender para nós, enquanto matemáticos, nós sempre tivemos muitas facilidades, mas para o aluno nem sempre é muito fácil esse entendimento. Então, quando a gente modela essas situações, eu acredito que facilita, né, Silvia, a abordagem, o entendimento desse aluno. Coloca a álgebra aqui como sendo uma ferramenta, né? Mas ela vai muito além, né? Ela vai ali dentro do pensamento. Eu achei essa linha de trabalho, né? Desperta aí a gente repensar, né, o quanto de álgebra nós estamos trabalhando no decorrer, né? Até o próximo slide, nós vamos falar da nossa linha formativa, né? Que é a álgebra, que é um dos temas da matemática que desenvolve a capacidade de abstração, generalização, que auxilia na resolução de problemas. E ela está embutida aqui no nosso currículo paulista, obviamente, né? Não pode deixar de estar a álgebra. E dentro, desse material currículo paulista, o currículo em ação e também no Aprender Sempre, ela vem formando aí uma linha de trabalho, né, Cris? Desde os anos iniciais até o ensino médio. Pode passar, Cris, que é o que a gente vai ver a partir de agora. Isso mesmo. Então, assim, né, desde a implementação, né, a partir dessa implementação do ano passado, do currículo paulista, dos anos iniciais, dos anos do ensino fundamental, o ensino da álgebra, ele ganhou esse caminho, né? E aqui, pessoal, olha, a gente vai disponibilizar o material para vocês. Quando vocês clicarem nesse ícone, né, nessa caixinha, ele vai disponibilizar o currículo inteiro para vocês. Só vou mostrar aqui para vocês que ele direciona vocês para o currículo, tá? O currículo no todo, tá? No geral aqui. Aí, voltando aqui para a gente, para os nossos slides, aqui nós temos o caminho. Né, esse caminho, esse percurso que o currículo paulista vem fazendo, nos trouxe. Então, a partir do ano passado, a gente tem esse caminho todo. Então, ó, por exemplo, no primeiro aninho,
dos anos do ensino fundamental, nós temos lá o organizar e ordenar e descrever a explicitação de um padrão e os elementos de uma sequência recursiva de números naturais, objetos e figuras. Então, aqui, esses exemplos a gente tirou, né, das habilidades essenciais, né, da matriz das habilidades essenciais dos anos iniciais de matemática. Aí, clicando aqui na caixinha, a gente trouxe para vocês aqui os exemplos que lá no material do Aprender Sempre consta. Tá? Então, aqui no volume 1, nós temos esse exemplo. No volume 2, nós temos essa outra sequência. Então, para vocês perceberem que o currículo já está trazendo para a gente esse caminho. Então, lá no primeiro aninho já começou, né? Já tiveram lá o pontapé inicial, né, Silvia? E aí, a gente vem para o segundo aninho. O que que fala lá no segundo aninho? Então, no segundo ano, nós já vamos ter construir sequências de números naturais em ordem crescente ou decrescente a partir de um número qualquer, utilizando uma regularidade estabelecida. Então, a gente percebe que o currículo ele foi construído já desde o primeiro ano, né, dos anos iniciais aqui, dentro desse pensamento algébrico. Então, ele já tem aqui as atividades preparadas para que você consiga, para que a criança consiga desenvolver aqui esse pensamento algébrico, né? E ele é tão importante que ele é considerado uma habilidade essencial, né? Tanto que esses exemplos que a Cris está mostrando aqui nos slides, eles foram retirados aí do material Aprender Sempre, né? Então, ele é realmente uma habilidade extremamente importante. Tá? Interessante. Aí, ó, no terceiro aninho, já, né, continuando, ele descreve um padrão ou regularidade de sequências repetitivas e de sequências recursivas por meio de palavras, símbolos ou desenhos. Então, aí continuando, aí tem os exemplos, né, que vão aprender sempre, já vem trabalhando essa regularidade. Vendo? Já vem, isso já vai. Montando, né, na cabecinha do aluno esse conceito da álgebra, né, que é tão complicado quando chega lá para nós, no ensino fundamental, né, nos anos finais, de fazer com que o aluno compreenda. Então, aqui já vem de uma forma mais, já vem montando, né, na cabecinha desse aluno, certo, Silvio? Isso mesmo. Agora, Cris, vamos falar um pouco dos anos finais? Vamos lá. Então, vamos. Deixa eu passar aqui. Isso. Isso. Vamos falar lá do sétimo ano, tá? Que lá no sétimo ano. Opa, você quer ler? Você quer ver a Eu vou ler escrita? aqui, ó. Desculpa. Compreender a Ah, tá. ideia de variável representada por letra ou símbolo para expressar relações entre duas grandezas, diferenciando-a da ideia de incógnita. E aí tem as atividades. Deixa eu achar aqui na minha. Vou ver o modelinho aqui. Ah, tá aqui já, né? Então a gente já percebe aqui que nós já temos aquele padrão de regularidade, de escrever a lei de formação. Então já está começando lá no sétimo ano, que era um conteúdo que a gente via muito no ensino médio, né, Cris? Então, a Isso. gente tem aqui Opa, perdão. também no sétimo ano, tá? Temos, então, aí em cada um dessas caixinhas a gente tem os exemplos, né, para que vocês percebam que já existe essa regularidade já vem lá desde o primeiro aninho, então já vem sendo trabalhado, óbvio, né, de formas contextualizadas ou no formato realmente dessa regularização das figuras, né, do formato que chega lá, ó, tá vendo? Desenha a próxima figura da sequência, qual a 11º número dessa sequência. E assim, perfaz todo os anos, o fundamental, né? Toda a parte do ensino fundamental até chegar no ensino médio, né, Silvia? Entra na caixinha do oitavo ano, Cris, isso Oitavo, bom. mesmo. Opa, aqui, aí, ó. Então, aqui no oitavo ano, pode passar mais um? Nós já temos aqui também os padrões de regularidade. Pode passar mais um?
E temos também a manipulação com os termos algébricos, né? Que é realmente importante, que é um dos itens que nós temos que desenvolver dentro do pensamento algébrico, tá? A atividade que nós vamos fazer hoje, ela vai trabalhar, é uma sugestão, né? Para que a gente trabalhe justamente com essa parte aqui, do pensamento algébrico. Certo, Cris? Certo, A tudo gente bem. pode pular lá para o Pode 4. passar para o quatro? Vamos Pode, lá para nossa álgebra na prática. Isso. Então, nós vamos apresentar para vocês o Algeplan. O Algeplan é um material manipulativo utilizado para o ensino de soma, subtração, multiplicação, divisão de polinômios de grau, no máximo 2. A ideia fundamental do Algeplan é estudar as operações com polinômios utilizando áreas de retângulos. A partir desta concepção, são construídas peças que representam os monômios que compõem este material. Então, o principal objetivo do Algeplan em sala de aula é relacionar com figuras, tá? Figuras geométricas, com quadrados, retângulos, que eles vão representar expressões algébricas de primeiro e de segundo grau. Esse material ele tem certas limitações, porque é um material concreto, tá? Então, ele é indicado para a introdução do conteúdo, isso mesmo, Cris, aí já tem a fotinho dele. Para a introdução de conteúdos ou atividades de nivelamento, recuperação, tá? Ele é indicado aí para esse começo ou recuperação, porque realmente, como o material é concreto, ele vai ter aí algumas limitações, certo, Cris? Certo, e aqui já contempla aquele pedido que uma professora fez lá no início, né, de trabalharmos com algumas situações, alguns, né, sem ser no, na tecnologia. Então, aqui vai ter duas situações, ó, temos, né, a parte tecnológica e temos a parte que a gente pode utilizar, pode ser EVA, pode ser cartões, né, Silvia, eles podem utilizar cartões aqui de forma... prática mesmo, mas presencial. A gente utiliza isso no presencial sem usar a tecnologia. Estou Certo? mostrando aqui, ó. Você pode criar cartõezinhos, no caso aqui até um post-it, tá? Mas você pode pedir para que o aluno confeccione, tá? Ele terá que ter formatos diferentes, certo? E você vai ter aí os pequenininhos, os grandões, né? Vai ter lá os movimentos aqui, por causa do meu fundo, fica a minha mão indo e voltando. Então, ele tem como ser um material concreto para você utilizar num presencial, por exemplo, mas também tem uma opção que a gente vai mostrar para vocês, que é trabalhando com o Jamboard, né? A matriz desse material, né? Aqui já está com o Jamboard, a matriz desse material também vai ficar na descrição do vídeo, tá? A única coisa que vocês vão ter que fazer é uma cópia, né, para conseguir trabalhar com os alunos. Então, já tem as peças coloridas, tudo certinho, tá? Daqui a pouco a gente vai trabalhar um pouquinho com ele, né, Cris? Isso mesmo. Então, aqui tenho, né, temos as. Você quer falar um pouquinho sobre esse slide? A gente pode A ir gente para a pode passar. prática, né? Não, Ou tá então a ótimo. gente pode fechar aqui também e falar um pouquinho sobre os aplicativos, né? Como o MangenHight, que é uma Isso. plataforma de quiz e jogos matemáticos, que também traz bastante atividade de pensamento algébrico, traz bastante material de álgebra, tá? E agora ele está mais simples, né? Para os alunos, porque parece que tem já na sede, né, Cris? Isso, O lá na sede link, já tem o né? link. Mas E aqui também a aí? gente deixou, né, o link, se vocês quiserem, é Isso. O só nosso clicar aqui e já vai direto para o link e vocês podem se PPT cadastrar. está interativo, né, Cris? É. Você clica no celular aqui, ele já vai direcionar você para o site.
Para o site aqui, ó. Já clicou lá, ele já entra no Isso, aí você site fará o cadastro e com o entra seu no e-mail. institucional, né? Isso. Muito bom. Tá? Aí, já no próximo slide, Cris, tem alguns modelos, ó, de atividades que o aluno pode fazer por esse aplicativo, tá? Por essa Isso. plataforma, na verdade. Bom. Muito bom. Bom, opa, podemos passar então para a prática? Vamos lá para o Jamboard. Estamos vendo aqui, então, o nosso Jamboard, tá? A Cris vai entrar aqui também e aí a gente vai trabalhar. Para quem nunca trabalhou com o Jamboard, ele é uma lousa digital, tá? Ele é do Google, não tem que. No computador você não precisa baixar nenhum aplicativo. No celular, sim, o aluno que for utilizar vai precisar baixar o Jamboard, que é esse desenho aqui, tá? Mas ele não é um aplicativo muito pesado, ele dá para você trabalhar legal. Aqui do lado nós temos a barra de ferramentas. Para você manipular as peças, a gente precisa sempre estar com a setinha clicada, tá? Mas ela tem também aqui um post-it. A gente tem alguns itens aqui para trabalhar, tá bom? Eu vou agora aqui no meu Algeplan, ó, eu tenho aqui, eu consigo manipular. Aqui em cima nós temos as páginas, tá? Então eu tenho 12 páginas feitas aqui. Esse daqui é o que vocês terão acesso lá para fazer uma cópia, tá bom? Então eu vou mudar aqui. Bom, o nosso Algeplan, ele é formado por dois tipos de peça, as coloridas e as cinzas, tá? A cinza representa, olha aqui, eu consigo manipular as pecinhas. As cinzas, elas representam a figura oposta, né? O negativo. Então, eu tenho x ao quadrado, esse daqui representaria o menos x ao quadrado, tá? Então, aqui eu tenho a peça xy, eu teria a peça menos xy. A peça y ao quadrado menos y ao quadrado. Eu optei por usar x e y, mas você pode montar o seu e colocar A, B e C, como você achar pertinente para a sua aula, tá? Então, vou mudar aqui para a próxima página, tá? E aqui eu tenho um exemplo que eu posso fazer uma conta. Olha aqui, eu tenho uma soma de polinômios. Então, eu tenho aqui um x ao quadrado mais x menos 2. Tenho aqui. No meu segundo polinômio, eu tenho x ao quadrado menos 2x, então a peça cinza aqui, menos 2x, mais 1. Olha aqui, tá? E aí eu vou fazer a soma. E aí, você vai trabalhar com o aluno, você vai dizer que as peças, elas, os monômios opostos aqui, eles cancelam. Você pode pedir para ele recortar, passar um X aqui nas peças que se anulam, né? Você pode elaborar aí a sua explicação como você achar melhor, tá? E aí, você vai ter aí o resultado, você já vai ter a sua escrita. Olha lá, o que sobra? 2x² menos x menos 1. Você pode editar aqui a continha, ó, e já colocar a sua resposta. Então, 2x² menos x mais 1. Então, você vai trabalhar aí com o Jamboard, né? Com o Algeplan, e também você já vai escrevendo que o aluno já vai tendo acesso, tá? Cris, quer fazer algum comentário? É, isso é muito bacana porque ele vira uma lousa, né? Uma lousinha. Já é uma lousa interativa, né? O pessoal usa bastante o Jamboard como uma lousa. E aí, tá vendo? A Silvia já está manipulando os. Ó, por exemplo, eu já estou junto com ela aqui, né? Vamos supor que vocês sejam. Eu sou aluna, a Silvia é a professora.
Então, eu já estou ali. Vocês vão começar a perceber que os alunos vão ficar ali onde a Silvia mostrou, né? Apontou ali, ó, estou ali no cantinho. Então, ali vai começar a aparecer vários alunos aqui, né? Vão ficar todos os seus alunos ali. E ao mesmo tempo que ela está mexendo, eu também mexo. Então, ela está, vamos supor, ela falou, ó, eu estou na lousa 3, né? Ela está na lousa 3, então eu vou aqui no meu Jamboard, eu também vou entrar na lousa 3. E aí eu também vou mexer, tá vendo? Vocês vão ver, vocês já vão ver que eu estou mexendo também, ó, tá vendo? Então, você pode pedir para que um aluno faça. Então, ela vai pedir para mim, ó, a aluna Cristiane vai mexer, vai fazer essa questão. Então, eu vou lá, né, como se ele tivesse na lousa, fazendo essa lição, por exemplo. Né, você quer fazer uma aqui, ô Silvia? Quer me passar uma lição para eu fazer? Isso Só falar aí, é isso que eu ia qual. falar. Vamos lá. Nós vamos para a lousa 4, então eu tenho Lousa que avisar, 4. porque a Cris também vai para a lousa 4, tá? Certo. E aí, nós vamos fazer essa multiplicação aqui, tá? Então, eu vou iniciar a explicação para a Cris. Então, aqui, Cris, eu vou multiplicar o x mais 1 vezes o x menos 1. Então, eu vou colocar, olha lá, como que é muito simples você trabalhar, porque você vai manipular realmente as peças, né? Eu vou multiplicar aqui no meu esquema aqui. Então, ó, já tem o sinal de multiplicação e a Cris vai começar a encaixar as peças, né? Então, ela tem que encaixar uma peça que multiplica o x pelo x. Que peça seria essa? É o x ao quadrado, professora. É isso aí. É. Aí eu vou colocando aqui, certo? Isso. Se eu A tiver dúvida. próxima peça é o x com mais 1. Qual peça que seria a multiplicação do x com mais 1? É o x. Aí tem que ser essa branquinha, né? Porque a cinzinha é negativa, certo? Isso. Eu posso, inclusive, olha, Colocando. girar a minha peça. Isso, Isso. Cris. Pode girar ela aí. Pode girar ela. Tá bom. Opa, só um pouquinho aí. E colocando aqui, certo? Isso, aí eu vou encaixando as peças. Agora eu tenho que multiplicar o quê? Então, eu já multipliquei o x, nós vamos multiplicar o menos 1. Então, eu preciso de uma peça que multiplique o menos 1 pelo x. Aí vai ficar menos x, certo? Isso. Opa, deixa eu ver se eu estou fazendo certinho aqui, que eu coloco tudo torto. Aí. E agora o menos 1 com 1. Menos 1 dá menos 1. Cadê o menos 1? Aqui, pequenininho, certo? Isso. Aí, como que a gente pode pôr da forma que a gente quiser aqui, professora? Ou eu posso, ou eu tenho um molde de colocar. Você pode colocar como quiser, mas uma forma do professor explicar seria interessante assim. Olha, eu vou manipular aqui as suas peças, estão todas certinhas, mas, por exemplo, ó. Essa peça é o x que se encaixa com outro x, ó. Essa peça é a multiplicação do x pelo 1. Então, eu vou colocar aqui. Essa peça, ela é a multiplicação do menos 1, ó, do menos 1 pelo x, aqui. Então, vou encaixar ela aqui. E essa peça é a multiplicação do menos 1 com 1, olha lá. Aí eu consigo mostrar as quatro partes aqui, que seria a distributiva, né? Então, eu consigo encaixar. E aqui também eu vou fazer, aqui na minha resposta, ó, eu vou editar, né? E vou escrever. E vou lembrá-los que as peças opostas aqui, né, serão anuladas. Então, esse menos x aqui, com esse x aqui, eles não farão parte da minha resposta. Então, sobraria o quê? X ao quadrado menos 1. Então, é uma forma de você trazer para o concreto, né, uma ideia abstrata. Isso. É, aqui, então, o aluno, eu estou demonstrando como o aluno faria, tá, gente? Ele vai colocando as peças, né, aleatoriamente, e aí vocês, assim como
A Silvia falou, ela vai ordenando as peças, e nessa explicação, junto com esse aluno, você consegue mostrar para ele como fazer. Não é isso, Silvia? Isso mesmo. Então, aqui nós temos, né, são os dois atores, o professor e o aluno, né? Então, o aluno vai fazendo e você com o Jamboard, você consegue fazendo essas explicações, né? Você vai ajudando o seu aluno, e como a Cris colocou, você vai ampliando aí as explicações, né? Você tem aí as ferramentas que você pode colocar. Tá, então essa é uma lousa interativa muito interessante. Ó, você pode ir tirando as peças, colocando. Você quer mais pecinhas? É só você vir aqui, ó, e duplicar as peças, tá? Então aí você tem mais de uma peça. Algumas eu já coloquei mais de uma, mas se você precisar, você pode colocar outras peças. Vamos para mais uma, Cris? Vamos. Essa aqui, ó, essa daqui fica muito bonita. Qual que é essa? Qual que é a É página? a lousa 5 agora. 5. Ah, vamos lá. Cheguei na lousa 5. Certo. Ah, você vai tirar? Tá. É só eu pôr aqui, ó. Cara. Ai, meu. Ah, só muda aqui também. Vai caber as quatro aqui, me bata outra. Pode pôr do Pode lado ficar aqui. fora? Acho por aqui do ladinho. Do ladinho? É, eu sempre gosto de trabalhar formando figuras tipo retângulo, quadrado, porque isso também ajuda depois quando a gente passar para as fatorações. Ah, legal. Agora, 2y Agora. multiplicado por 3. Aí Aí vai vai dar dar o quê? 6y. Cadê o y Y. aqui? Aí eu pego 6 desse. Aí você vai querer, já vai contemplando, é isso? Assim? Isso, já vai montando aí um Montando. retângulo, porque facilita depois. Tem que virar. Ah, agora sim. Ó, o Y, ele se encaixa, quer ver? Ó, aqui é um quebra-cabeça, tá? Sim. Então, o Y, ele se encaixa bem nessa lateral. Então, como eu tenho Y, eu Ah, tá. tenho que ir colocando aqui na lateral. Se eu Eu posso passar. precisasse de uma peça X, ó, eu vou encaixando aqui na lateral, tá? Entendi. Porque o objetivo é com que eu construa o retângulo para que eu consiga enxergar aqui a escrita do polinômio. Não é obrigatório nesse exercício colocar nesse modelo, tá, Cris? Não é obrigatório, Sei. mas ele fica interessante porque ele já vai te dando uma visão. Você trabalha duas coisas, né, ao Isso, mesmo ele já tempo. vai me dar a visão, que olha lá o que eu tenho aqui, ó. Eu tenho medida X, deixa eu pegar o laser aqui, ó. Eu tenho medida X, então 2X. Aqui eu tenho uma unidade, uma unidade, porque ele representa aqui o tamanho de uma unidade, então eu tenho 3. Então eu tenho certinho a representação, ó, 2X mais 3. Aqui eu só tenho Y e Y. Então, eu já tenho a construção, olha, do meu retângulo. Retângulo. Muito E bom. aqui, como eu vou multiplicar, né, a base vezes a altura, ó, a minha base vezes a minha altura, então eu já sei, é só contar as minhas pecinhas aqui, né? Então, eu venho aqui, vou editar, já vou colocar aqui a minha resposta. Então, eu tenho 4. X e Y mais 6Y. Olha lá, se eu fizer a distributiva, posso até mostrar para os alunos, porque eu já estou com o equipamento aqui, né? Eu tenho um lápis, olha lá, ó. Olha que interessante, né? Então, eu vou falar da distributiva, vou mostrar aqui a distributiva acontecendo no meu algeplan. Certo? Muito bom, não, tá perfeito. E o aluno, gente, ele vai fazendo isso mesmo, ele vai colocando pecinhas, e é legal porque essa construção dá para fazer essa construção no grupo.
Então, cada um vai falando de uma forma. Olha, ó, coloca ali, Cris. Não, não, não é aí. Vira para lá. Eles vão começar a ter essa interação. Isso é muito bacana. Certo, Silvia? É isso mesmo, o objetivo é fazer uma atividade, uma aula colaborativa, né? Você pode também colocar atividades em páginas, né? Então, um grupo fica com a atividade da página 5, outro grupo fica com a atividade da página 6, o outro da 7. Você tem, em um Jamboard, você pode colocar 20 atividades. Né, que são 20 folhas que são permitidas aqui, tá? Aí pode fazer em dupla, né, em trio, da Em forma que você. trios, né, os E trios aí você. colaborativos, né, Aí o que a gente bacana é que, recomenda. assim, a Silvia, aqui como professora, ela vai passando nas frames, né, nas páginas. E aí eu mesmo, eu estou lá na página 5 ainda, quer ver? Eu vou estar mexendo. Peraí, estou na página. Deixa eu ver qual página que eu estou. Acho que eu fiquei na 5 ainda. É, ó, aqui, ó. Opa, peraí, que eu não estou vendo a tela. Aí. Ah, eu tô aqui ainda, na página 5, mas ó, a Silvia tá na página 5, tá lá olhando, ela pode estar tá lá olhando um grupo e eu tô em outro fazendo, ó, eu tô mexendo aqui as peças, ó, eu tô lá na 7, Silvia, vai vendo aí se eu tô fazendo certo, tô só mexendo, tá? Eu tô mexendo aqui, ela pode vir olhar, ela fala, ó, tá errado, aí eu tô no grupo, termina minha, aí ela fala para mim, ó, o Cristiane, tá errado aqui, você tem que arrumar, aí eu, ah, então tá bom, professora, ela já vai ali. Enquanto uns estão fazendo uma situação num frame, né, numa página, a professora já está ajudando o outro em outra página. Então, isso aqui é muito bacana e dá para se trabalhar essa visão aqui, né, de um todo como professor. Mais uma, Pro. Vamos ver se eu consigo acertar dessa Ó, vez. aqui na 6 a gente tem a fatoração. O objetivo aqui da fatoração é o mesmo que a gente estava vendo lá, é construir um quadrado ou um retângulo, porque como a gente está usando a área como base, nós vamos utilizar o princípio da multiplicação da base pela altura, tá? Então, o principal aqui é você separar primeiro as peças, a peça x quadrado mais 3x mais 2. Pode separar aqui, Cris. Pode colocar elas aqui. Não precisa colocar Então, em ordem, não. Pode colocar não? como você quiser. Tá, então o X são 3, né? Isso. E 2. Tava doida pra usar esse 1. E ó, então usei. Muito bem. Esse daqui é a representação do nosso polinômio ali, tá? Então, agora, o que que a Cris vai fazer? É um quebra-cabeça, ela vai manipular as pecinhas para que todas essas aqui formem um retângulo ou um quadrado, tá? Então, ela tem que buscar colocar as peças de uma forma que elas formem um triângulo ou um quadrado. Não, triângulo não tá. Ah, triângulo não, retângulo. Retângulo. Peraí. Retângulo ou Ai, ai, quadrado. Cuidado com as ai. Aí, palavras, eu vamos. posso pôr ela assim, fora também do quadrado? É isso? Pode. Tem alguma coisa assim? Deixa eu Tem, ver. ó. A gente vai colocar isso. Sim. Aí eu O posso jam... virar, né? Isso pode virar. São Deixa eu ver peças se. móveis, né? Ixi, será que eu vou fazer certo? Ah, não, essa Vai. aqui vai para cá. É Isso. isso. Opa. Ia fazer do outro lado e resolvi fazer desse. Tá certo, pode pôr. Certo, né? Aí. Assim? Isso, olha lá, formou um retângulo, certo? Um retângulo que ficou como? Então vamos escrever aqui, ó. Aqui nessa parte, nós temos o x mais 1. E aqui nós temos, olha lá, 2 e x. Então eu tenho x mais 2. Se a construção formar um quadrado perfeito, é porque nós vamos ter aqui um trinômio quadrado perfeito, tá? Então, você pode aí trabalhar a fatoração de forma concreta também. Muito bom.
Então, aqui a gente trabalha fatoração, os Soma. fenômenos, os produtos notáveis. Aquele exercício do oitavo ano, né, que a gente verificou lá do oitavo ano no Aprender Sempre, eu posso replicar aqui nesse frame, né, no Algeplan, usando o Algeplan no Jamboard. Posso usar isso também naquelas fichinhas, né, caso esteja presencial com o aluno. Eu não sei se algumas escolas têm, né, se aquele o a caixinha, né, que tem esse Algeplan. Então, se algumas escolas tiverem, puderem usar isso, que já está pronta, né, já tem as pecinhas prontas, Mas também dá para usar. aqui ele pode, inclusive, construir em papel colorido, a cor que o professor quiser, né? Esse material aqui, ele é muito rico, né? Eu posso começar aqui, né? É a teoria, e depois passar também para as atividades que tem lá no Aprender Sempre, por exemplo, tá? Dá para fazer muitas atividades aqui, nós vamos deixar no final dessa apresentação. Aqui, deixa eu mostrar que tem várias páginas aqui para vocês, né? Vários frame, né, Cris? E Isso, aqui no os prêmios. final, olha, tem duas referências que foram as referências que nós utilizamos como pesquisa, que também tem outras atividades como exemplo, tá? Para serem realizadas utilizando o Algeplan. Tanto o Algeplan, que é esse pelo Jamboard, como o Algeplan manipulável, né, de material concreto, tá? A ideia do Algeplan, ela não está vinculada necessariamente a uma plataforma, é um material que existe antes, inclusive, dessa parte online, né? Então, ele é um material bem antigo, que existe há bastante tempo, que ele é utilizado justamente para trabalhar de forma concreta essa introdução a expressões algébricas. Tá certo, Cris? Muito bom, tá muito, olha, tá bem interativo, acredito que bem colorido, né? Acho que os alunos vão assim, trabalhar isso daqui vai ter um engajamento muito bom, tenho certeza aí com vocês, caso vocês utilizem essa sugestão aqui nossa, né? Muito bom, Silvia. Então tá certo. No nossa Certo? próxima parte da pauta, né, Cris? Vem agora o nosso vídeo da Feira de Ciências do Estado de São Paulo, né? Deixa eu Isso. só compartilhar aqui. A gente não colocou um link que pula tudo, Cris. Não, isso aí ainda não tem esse. Ainda não tem aqui, tá? Então fique agora com o vídeo. E a todos um bom final aí de ATPC. Tchau, tchau, pessoal. Olá, professoras e professores, tudo bem com vocês? Estamos aqui, a equipe de Ciências da Natureza, Ciências Humanas e Matemática, para apresentar para vocês algumas informações, curiosidades sobre a FECESP. Vamos lá, né, Cris? Isso mesmo, Sara. Vamos fazer essa divulgação e espero que vocês consigam tirar todas as dúvidas. Certo, Silvia? Certo, Cris. Desejo a todos uma boa formação. Ana Luísa. Boa tarde. Eu sou PCNP de Geografia e meu nome é Ana Luísa. Olá, professoras, professores. Juliana, PCNP de Biologia. Bom dia, eu sou a Ana Carolina, PCNP de Ciências, e eu vou estar falando agora um pouquinho com vocês sobre a pauta. Aqui, como vocês já viram, né, o nosso time, todas nós já falamos um oizinho aí para vocês. Então, temos aí eu como PCNP de Ciências, a Cris, PCNP de Matemática, juntamente com a Silvia, a Ana Luísa, PCNP de Geografia, a Juliana de Biologia e a Sara de Química e Física. O que nós vamos falar um pouquinho hoje com vocês é sobre os objetivos da FECESP, né?
e os desafios matemáticos. Nós vamos mostrar para vocês aí o público-alvo, qual é o papel dos professores, como vai ser a escolha dos temas. Nós também vamos falar um pouquinho sobre exemplos de projetos já desenvolvidos. Vamos apresentar o cronograma e passar as orientações para vocês. Então, eu vou começar a falar um pouquinho sobre a introdução. Bom, a FECESP, ela trabalha com a formação, divulgação e promoção da cultura científica, né? Através do quê? De projetos de investigação de pré-iniciação e também de desafios matemáticos. Além disso, ela promove um estímulo ao desenvolvimento de habilidades e a construção de conhecimentos referenciados no pensamento científico, além de trazer reflexões político-existenciais. A FECESP, ela se fundamenta em três etapas do processo de aprendizagem, que estão previstas no currículo paulista. Para os anos finais e para a primeira série do ensino médio, e para a segunda e terceira série do ensino médio, nas áreas de ciências da natureza, ciências humanas e sociais aplicadas e matemática. Quais são essas atividades? Bom, as atividades, elas têm a participação ativa dos estudantes, né? Referencialmente demandando consulta, cooperação entre os seus colegas, e assim tendo um posicionamento crítico diante da situação problema que vai ser investigado. Além disso, as temáticas, elas devem dialogar com o contexto da escola e com a realidade do estudante, sempre antecedendo aquelas que transcendem o seu universo vivencial. E também deve ter as observações. Elas não devem se limitar apenas nas experiências demonstrativas ou laboratoriais, mas elas precisam envolver também percepções do mundo real, onde a participação e o registro do estudante seja bastante relevante. Como todo projeto tem os seus objetivos, a FECESP tem os seus também. Primeiramente, seria promover a formação em nível de pré-iniciação científica, visando o desenvolvimento acadêmico dos estudantes da Rede Pública Estadual de Ensino de São Paulo. Estimular esses estudantes a pensarem criticamente e buscarem soluções alternativas para os desafios propostos na contemporaneidade, desenvolvendo assim as competências e habilidades, tanto do currículo paulista como do currículo do Estado de São Paulo. Ampliar os conhecimentos científicos dos jovens por meio da pesquisa e a busca de soluções para os problemas identificados, sempre pautadas na ciência e em princípios éticos, podendo ser fundamentadas também na tecnologia, direitos humanos, sustentabilidade, saúde e/ou empreendedorismo. Investigar os estudantes a se posicionarem de forma consciente diante de uma problemática e valorizar a pluralidade do patrimônio histórico, cultural e ambiental. Divulgar no âmbito da comunidade científica nacional e internacional as produções das escolas estaduais paulistas com vistas à criação de novas oportunidades de intercâmbio de estudantes e de professores também. Como público-alvo da FECESP, nós temos três divisões em categorias, de ciências da natureza, como já foi falado, de ciências humanas e os desafios matemáticos. Temos duas subcategorias dentro de cada uma dessas categorias, a júnior, que abrange estudantes do sexto ao oitavo ano, e a master, que são as estudantes do nono ano à terceira série do ensino médio. As vagas disponíveis para a nossa diretoria são essas. Então, acompanhando aí na primeira coluna, a gente tem as categorias de ciências da natureza, humanas e desafios matemáticos. Na subcategoria júnior, a gente tem alunos do ensino regular, integral e também podem ser estudantes do EJA. Na categoria master, regular e integral. Júnior ou master, regular, integral e EJA. E aí a gente tem uma especificidade muito interessante aqui, que é para os alunos da educação especial ou altas habilidades e superdotação. No total, nós contabilizamos 9 projetos possíveis para a nossa diretoria.
Falando um pouquinho sobre alguns pontos importantes, aqui a gente tem que frisar que naquelas equipes que são mistas, em que tem alunos da categoria Júnior e Master, é sempre a categoria de maior escolaridade que vai ser considerada, ou seja, a categoria Master. Todos os projetos devem ter professor orientador e que os estudantes que deverão participar, eles não podem ter mais de 18 anos completos em 2022. Os projetos desenvolvidos por estudantes da educação especial, eles não necessitam, possuir essa mesma temática. Bem, vamos lá. Professoras e professores, se ao final dessa apresentação os olhos de vocês brilharem, isso significa que vocês gostaram da proposta. Aí é o primeiro passo do caminho. Gosto da proposta do regulamento da FESESP é articulado com o currículo. O professor ele tem que ter ciência que ele vai estar trabalhando intencionalmente. Essa intencionalidade, lógico, ela é científica. E é muito importante também, o professor ele tem em mente que ele, em todo o trabalho dele, numa proposta de projeto que vocês vão propor para os estudantes, vocês continuarem atuando para desenvolver o protagonismo desses estudantes. E um item muito importante também, além de gostar da proposta, além de atuar como contribuir para atuar no protagonismo dos estudantes, o professor ele tem que ter comprometimento a orientar os estudantes, ou seja, orientar o professor como orientador e engajador é um papel muito importante. No regulamento da FAPESP, ele traz as orientações sobre os temas. É lógico, eles não trazem temas específicos, eles dão direcionamentos, diretrizes. Por exemplo, eles trazem essa frase aqui: as temáticas elas têm que dialogar com o contexto da escola e com a realidade do estudante, antecedendo aquelas que transcendem esse universo vivencial. Ou seja, às vezes os estudantes eles têm ideias muito interessantes, mas talvez essas ideias elas não estejam a princípio conectadas com a realidade tanto da escola enquanto da comunidade que ele está inserido. Por quê? Porque um dos itens do projeto é justamente a contrapartida social. O projeto desenvolvido pelos estudantes, pela escola, ele tem que ter uma relevância social, contemplando as temáticas contidas na frase anterior. Então, na contrapartida social, o que que é colocado? O projeto pretende ou realizou envolvimento da comunidade local, seja na divulgação científica, ação transformadora ou ações educativas que envolvam outros agentes sociais, além dos estudantes do projeto. É muito importante na contrapartida social a escola ela desenvolver projetos e esse projeto ele extrapolar os muros da escola. Muito importante para você ter uma relevância e engajar outros atores da comunidade também. Agora a gente vai apresentar alguns projetos por categoria que foram apresentados na Feira de Ciências do ano passado no Movimento Inova, no dia 23 de outubro. Os primeiros projetos serão de ciências da natureza e vocês vão dispor desse link aqui para vocês assistirem como foi apresentado na feira do ano passado. Então, o primeiro projeto que a gente traz é esse sobre o isopor, um tesouro a ser explorado. O objetivo desse projeto foi fazer uma pesquisa para que esse material, que é reciclável, pudesse ser reutilizado e reaproveitado. Os alunos que começaram esse projeto tiveram esse intuito e com a ideia de diminuir o uso dos recursos e também diminuir a poluição e o descarte inadequado desse material. Esse projeto de inteligência artificial no combate à Covid se baseou na leitura facial que é feita de uma pessoa com ou sem máscara. Quando ela estiver com máscara, é liberada a entrada. Quando ela estiver sem máscara, é vetada a entrada. E aí,
bem interessante destacar que esse projeto ele foi feito com machine learning do Google. Agora nós vamos passar para a categoria Master. Nessa categoria, o primeiro projeto foi esse daqui, apresentado, órtese auditiva, indução óssea de baixo custo. Essa proposta foi feita utilizando o Arduino. E a ideia dos estudantes foi produzir vibrações que levam o som a essas pessoas com alguma dificuldade ou deficiência mesmo. É usada uma bateria de 9 volts e eles calcularam já aí nesse projeto o custo em 600 a R$ 1.000 de cada órtese dessas. O próximo projeto é um repelente orgânico à base de citronela, que visou pensar aí, em materiais de baixo custo durante a sua produção. A principal forma que eles encontraram é extrair o óleo da própria citronela para fazer isso. O projeto Scaponaria, produção de sabonete natural a partir da árvore do sabão, foi feita por essas estudantes. E aí, elas pensaram nesse projeto a partir dessa higienização frequente que nós estamos tendo das mãos, que leva muitas vezes ao ressecamento e à irritação também. Elas pensaram em produzir um sabonete com substâncias que fossem naturais e que, portanto, causassem menos irritação. Elas já fizeram um teste de eficácia com uma cultura de bactérias para testar isso e comprovaram que é eficaz na limpeza das mãos. Elas fizeram um mapeamento também das árvores encontradas nos bairros em que essas estudantes moram para calcular essa produção. Os estudos desse projeto aqui ainda estão em andamento. Todos esses projetos são muito interessantes e eu quero que vocês reparem que são contextualizados dentro das realidades que esses estudantes e que nós, no geral, estamos vivendo. Então, agora a gente vai fazer, continuando as representações dos exemplos, né? Agora vamos para a área de ciências humanas. Também foram apresentados no dia 23 de outubro do ano passado, alguns exemplos e alguns alunos comentando e explicando como foram feitos esses projetos. As ciências humanas, eles colocaram por temas, né? Então, dentre alguns aqui da educação e inclusão, nós tivemos aqui os deficientes visuais na cartografia. Também tivemos dentro desse tema a escola no distanciamento e os impactos em tempos de pandemia. Percebo que, assim como a Juliana acabou de falar, foi, né, contextualizado os projetos dentro do momento em que estamos vivendo e juntando com a área de conhecimento. Vamos para o próximo tema? Ó, temos um próximo tema em ciências humanas, que é o meio ambiente e sustentabilidade. Eles também trabalharam, por exemplo, com a horta com irrigação automatizada. A água da chuva, vamos reaproveitar nesse momento que estamos vivendo sobre a água, né? Também é um tema muito, muito instigador, né? Outro tema dentro da área de ciências humanas foi a saúde e qualidade de vida. Então, por exemplo, o coronavírus, depressão, irritabilidade, mudança de rotina em brasileiros durante o isolamento social. Olha quantos temas né, atuais. O próximo que eu achei interessante aqui também, ó, é a felicidade em tempos de pandemia, um estudo filosófico e sociológico sobre o bem-estar dos alunos da escola, né, Godofredo Furtado, no período da pandemia em 2020. Então, são temas muito relevantes e o que aconteceu dentro daquela unidade escolar. Ó, tecnologia e cidadania, também dentro da área de ciências humanas. Então, os alunos, eles, dentre todos aqui, todos esses temas que eles receberam, um que eu achei interessante foi os alunos com deficiência e cyberbullying em tempos remotos. Mais um tema que também é muito interessante, aplicativos online, Open Library, então a biblioteca aberta online. E NET aulas online, ferramenta de ensino à distância. São vários temas muito instigadores.
Aí, em ciências humanas ainda, temos lá relações de gênero. Então, eles colocaram, os alunos mandaram vários, e dentre uns, né, os impactos do diálogo sobre gênero para uma comunidade escolar. Aí, mais alguns, né, outros, assim, o aumento do feminicídio no Brasil e suas causas. São temas muito relevantes para esse momento em que estamos vivendo. Ó, relações étnico-racial, racismo. Se eu não falar, quem fala, né? Olha só como é grandioso esses temas, esses projetos que foram levados, né, para a secretaria o ano passado. Outro deles é uma questão étnica e racial na escola. Aí tem o nome da escola, que foi a Paulina Nunes de Memória, um tema memória dentro das ciências humanas. Então, eles colocaram lá o Museu Virtual de Imagens e História, o passado, o presente e o presente no futuro, retocando Maracaí. Então, eles colocaram dentro da cidade, né, onde eles vivem. E flashback, reconhecendo Araraquara. Olha que interessante, eles colocam dentro do projeto deles, eles colocam ou a cidade, ou simplesmente o bairro onde eles vivem, né? É muito bom. Só para vocês perceberem que o quanto que a Seduc, o ano passado, recebeu de projetos, tá bom? Agora, com a nossa área aqui de desafios de matemáticas, na área de matemática, vamos apresentar para vocês agora alguns projetos por categoria, que eles também, dentro desse repositório, vocês vão ter o contexto que foi passado para vocês no Inova do ano passado, do dia 22 de outubro. Então, pode passar, por favor. Então, dentro da categoria Júnior, Dança das Carteiras. Então, foi lá em Assis que eles passaram essa. Foi contemplado, né, esse projeto, e eles foram até a escola, né, os adolescentes foram até a escola, e eles tinham. O projeto deles era fazer a medida, né? A medida e verificar quantos alunos caberiam dentro das salas de aula, tanto do sexto A, do sexto B ou do sexto C, para eles mesmos saberem quantos alunos iriam ter que ir presencialmente a hora que tivesse aberto, né, o presencial. Então, eles foram até a escola, fizeram a medição da sala e depois das carteiras, né, como mostra as fotos. E depois eles calcularam com, né, o professor ali na frente com a lousa e quantos alunos caberiam naquelas salas de aula. Então, no sexto ano C, coube 9 alunos, e eles estavam terminando ainda as outras salas, né, porque eles não ficaram apenas com os sextos anos. Depois eles acabam comentando que eles fizeram para praticamente toda a escola e perceberam que as salas de aula são umas maiores, outras menores, e caberiam mais alunos em umas e menos em outras. O próximo é incluir. Esse é o plano. Olha que interessante. Eles pegaram aquelas bandejinhas de ovos, né, e utilizaram como para utilizar para fazer polígonos, porém com os alunos que têm ciência, né, com a deficiência visual. Então eles pegaram um aluno fez um teste, colocou uma venda no olho e eles pediram para o aluno fazer um polígono. De um triângulo, né? E deram as coordenadas. Então, deram lá o 2 por 4, 4 por 4 e 2 por 2. E o aluno teve que fazer, contando, né? Dentro ainda da categoria Júnior, eles fizeram a Mojimirim, né? Eles fizeram estufas geodésicas. Aquilo que a Juliana também acabou de falar para nós. Dentro da realidade deles, lá como é uma realidade mais agrícola, então eles fizeram um estudo, perceberam que alguns agricultores tinham essa problemática, então eles pegaram uma história fictícia de um agricultor, né, e que precisava ter essa estufa. Então eles fizeram toda essa, eles fizeram uma estrutura, montaram uma estrutura, uma construção geométrica, e fizeram todos os cálculos e construíram numa maquete, né? Numa maquete, mas que daria para ser reproduzido caso alguém tivesse interesse desse projeto. Agora vamos para a categoria Master. Aí, dentro da categoria Master, Caieiras trouxe após, né, a discussão desses grupos, eles trouxeram um projeto chamado de Rap CNC Router, que é uma máquina, né, um equipamento. Eles usaram a linguagem também de programação, né, da Arduino, e utilizaram essa máquina, fizeram essa máquina, né, num formato menor,
para que seja reproduzido isso, se caso alguém também tivesse interesse, se caso alguma empresa tenha esse interesse. Construindo conceitos. Então, Franca trouxe para a gente, né, a Escola Estadual Henrique Lespinasse, ela trouxe uma quadra. Na verdade, eles queriam fazer a cobertura dessa quadra, como na quadra deles ainda não era coberto, então eles fizeram toda a estrutura, e eles quiseram fazer essa estrutura de uma forma como um arco, né, de circunferências, cujos pontos mais altos seriam de 7 metros de altura. Então eles queriam o que a gente chama de pé direito alto, bem alto, para que eles conseguissem jogar, né, seja basquete, vôlei, enfim, com a quadra coberta. Então foi um trabalho muito interessante, com bastante geometria incutida nesse projeto. E o próximo, também dentro da categoria Master, esse daqui eu achei também super interessante, porque vem ao encontro do primeiro projeto lá do Júnior. Então aqui a gente pode perceber a diferença, né? Quando eu estou na categoria Júnior e quando eu estou na categoria Master. Na categoria Júnior, as crianças trabalharam com as salas de aula, né? Contemplando as salas de aula, fazendo lá todo o estudo e o cálculo, né? Utilizando mesmo régua, metro. Aqui eles já trouxeram uma nova perspectiva, né? Dentro das situações de distanciamento social. Eles utilizaram o GeoGebra para poder demonstrar, né? E aliás, eles usaram o GeoGebra para demonstrar que dentro de uma circunferência, né, que eles colocaram como ponto central um ponto, um metro e meio, né, de distância ali, eles conseguiriam colocar, posicionar até seis pessoas dentro dessa circunferência. E aí eles fizeram, né, obedecendo. O que que eles fizeram? Eles pegaram uma sala de aula de 7 metros por 7, e que eles teriam 30 lugares, só que eles esqueceram, né, eles deixaram o professor aí fora desse distanciamento. Mas se fosse só os alunos, caberiam numa sala 7 por 7, 30 alunos, 30 estudantes, né, nesse espaço, tá bom? Espero que esses exemplos tenham sido contemplados aí, utilizados para que vocês consigam ter ideias e engajar os alunos de vocês. Certo, Silvia? Passo a palavra. Obrigado, Cris. Vamos para as orientações finais. Então, vamos relembrar: o projeto deve ter uma relevância para a comunidade escolar. Dessa forma, a turma deve escolher o tema, pesquisar e elaborar o projeto. Tudo isso deve ser inserido em um diário de bordo. Então, o diário de bordo é um registro da experiência vivida no decurso do processo de pesquisa-ação. Uma sugestão é que o professor também crie o seu diário de bordo, para que ele possa fazer suas reflexões pedagógicas ao longo desse percurso. Esse diário pode conter referências a impressões, acontecimentos, observações, ações, reflexões realizadas pelos alunos, desejos, leituras, escuta do outro, lembranças, emoções. Muitas informações podem ser inseridas aqui. É uma escrita livre, que assume inicialmente a forma de um diário de rascunho, e dessa forma, progressivamente, vai ficando mais elaborado. A escrita do projeto e confecção do banner para serem encaminhados para a diretoria. Depois do processo inicial e amadurecimento do projeto, é o momento da escrita do projeto e a elaboração do banner. Esse material é importante para a inscrição do seu projeto na diretoria de ensino. A escrita seguirá as normas da ABNT. Para ajudá-los na configuração do projeto, basta clicar no X do mapa para encontrar os modelos de documentos em formatos editáveis. Aqui, ó, nesse mapinha, clicando aqui no X, você vai encontrar todos os modelos dos documentos e as normas que eles precisam ser escritos. Cronograma. A fase 1. A fase 1, ela teve início no dia 3 de maio e termina no dia 24 de setembro. Durante esse período, os alunos, sob orientação do professor, orientador e co-orientador, devem escrever o projeto e o banner e fazer a inscrição junto à diretoria até dia 10 de setembro, para que haja a primeira vista do material para possíveis correções.
No período de 13 de setembro a 1 de outubro, a diretoria fará a seletiva regional. De 4 a 6 de outubro, a diretoria fará a inscrição na SEDUC dos projetos classificados na fase regional de acordo com sua categoria. No dia 29 de outubro, está prevista a divulgação da lista dos projetos inscritos na classificados na fase 2, seletiva estadual. De 6 a 8 de novembro é o período destinado à análise pela equipe gestora da feira e de todos os projetos classificados na fase 2 e seleção dos finalistas. Dia 12 de outubro, divulgação dos projetos finalistas, que é o movimento Inova 3. De 6 a 12 de dezembro, avaliação dos projetos finalistas da 8ª edição da feira durante o movimento Inova. E dia 12 de setembro, a cerimônia de premiação da 8ª edição da feira. Aqui vocês encontram as duas formas de comunicação com a diretoria de ensino. Então tem o e-mail, onde vocês vão encaminhar o projeto e as descrições, as dúvidas que vocês tiverem. E também temos um chat, né? Você, professor, que quer participar do projeto, pode entrar em contato com a equipe através desse grupo aqui do WhatsApp. Agradeço a todos. Muito obrigada.